Hoje então falamos sobre os mais famosos periódicos tolkienistas. Olá, Tolkien Talkers, sejam muito bem-vindos a este vídeo. Completando o que começamos no vídeo do mês passado, falando sobre diversos periódicos tolkienistas. Hoje falamos sobre os dois mais famosos, o Malorn e o Amon-Hen. Mas antes de começarmos, lembrem-se, vocês já sabem, deixem embaixo seu like, se inscreva, ative notificações, deixe seu comentário aí hoje e compartilhe com todos os amigos para não perderem nenhum novo vídeo. Vamos lá então, me acompanhem, pois a história do Amon-Hen e do Malorn é a história da The Tolkien Society. Após o advento da publicação do último volume do Senhor dos Anéis, em 1955, Tolkien já estava se espalhando pelo mundo fora de controle. Seria questão de tempo até grupos se formarem para falar e estudar sua obra de uma maneira mais séria. Foi em 1969 que se formou, então, a The Tolkien Society, coisa de 4 anos antes do ano do falecimento do professor. Foi fundado por Vera Chapman, que estava decidida a tirar a imagem que a obra e o autor estavam recebendo de hippies e afim. A história completa da Society você confere lá no TT 90, mas basta dizer que a forma como a Society tinha de se comunicar nos primórdios era através de uma impressão em fotocópia, que se chamava Belladonna's Broadsheet, algo como um boletim ou informativo da Belladonna. Sendo Belladonna Took o avatar da Terra-média que a própria Vera Chapman havia assumido para si. Essa primeira publicação ocorreu em 1969, e ela certamente é o início de tudo. O Belladonna, sendo apenas um boletim, acabou tendo sua responsabilidade passada a outros, conforme a Society crescia e a Vera se tornava cada vez mais ocupada. Portanto, ele passou por uma mudança de identidade, sendo por uma edição o Heneth Hanun, até que enfim, em 1972, se tornou o Amon-Hen. Mas enquanto isso acontecia, Vera trabalhou na criação do que viria a ser um famoso periódico tolkieniano. Em outubro de 1970 foi publicado, pela primeira vez, o Malorn, saindo do foco de notícias e boletim que o Belladonna e o Amon-Hen sempre teve, para uma abordagem mais acadêmica e que trouxesse uma real apreciação ao trabalho de Tolkien. Eis então que em 1972, a Society estava publicando em conjunto o Malorn anual e o Amon-Hen bimestralmente. Basta dizer que o foco acadêmico do Malorn é bastante seleto. Com a vinda do Tolkien Studies, o padrão acadêmico tolkienista foi elevado a tal ponto que até para o Malorn é difícil de competir. Mas devido à sua natureza mais abrangente, sendo a principal mídia da The Tolkien Society, o Malorn publica artigos mais curtos, de alta qualidade e acessíveis a um público mais amplo, permanecendo lado a lado com os densos e profundos estudos do Tolkien Studies. Da parte do Amon-Hen, ele é ainda mais amplo, sendo um boletim bimestral. Portanto, não nos faltam artes, cartas, poesias, eventos e muito mais. Entendo que citar grandes nomes que já apareceram nos periódicos seja redundante. O próprio Tolkien é presidente in perpetuo da Society, e desde Christopher Tolkien até Alan Lee, passando por todos os membros de acadêmicos e apreciadores da obra tolkieniana, muitos já passaram e registraram passagem pelos periódicos Malorn e Amon-Hen. Mas vale um destaque de terras brasileiras. Mestre Ronald Kirmsey publicou na edição 26, que tem até uma capa da Pauline Baynes, o famoso artigo que fala da relação geográfica entre Beleriand e Eriador. Ronald usou-o como referência para um outro artigo sobre o Monte Dolmed, e ambos são um belo estudo sobre a real posição e escala de Beleriand em comparação com a Terra-média ao fim da Terceira Era.
está em nosso site e você pode ler tudo na íntegra hoje mesmo. Não só Mestre Ronald, mas também Douglas Anderson, Carl Hosterer, John Garth, enfim, deu para entender. Os periódicos da The Tolkien Society são de grande renome. Hoje, você o recebe sendo assinante da própria Society, que além dos periódicos, oferecem muito conteúdo exclusivo. Edições antigas do Malorn podem ser encontradas no próprio site da Society, contando que sejam a partir de 2 anos atrás. Então, mesmo se você não for assinante, não tem problema. Artigos antigos estão à sua disposição. Ao todo, são 301 edições do Amon-Hen e 63 do Malorn. São muitos anos de trabalho contínuo, não podemos tirar esse mérito. E caso você tenha algum artigo e queira enviar para o crivo dos editores, e quem sabe ter seu próprio artigo publicado, basta entrar na página do Malorn lá no site da The Tolkien Society e seguir as instruções para autores. Claro, seu artigo precisa estar em inglês por ser o próprio idioma do periódico, mas você está a poucos cliques de poder ter seu artigo publicado em um renomado periódico tolkieniano, contando, claro, que tenha um artigo pronto. Tanto o Malorn quanto o Amon-Hen são publicados até hoje, sob direção de Luke Shelton, Kate Palmer Billing, Amanda Drake e Matthew Suter, ativos e sem fim previsto, permanecendo como grandes pontos de encontro da comunidade tolkieniana. Então, pessoal, por hoje é isso. Espero que tenham gostado de conhecer os mais famosos dos periódicos tolkienistas. Se ainda não fez, deixe embaixo seu like, se inscreva, ative notificações, compartilhe e lembre-se de contribuir com o canal como você puder, seja com seu like, seja comprando pelos nossos links de compras pela Amazon e, principalmente, garanta hoje mesmo seu escudo da membership do TT. Todas as informações estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Bom, pessoal, vou então ficando por aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo!